E aí, galerinha, beleza? Camarando mais uma vez e é o seguinte, esse aqui é mais um pedido que foi feito em live, tá bom? Pra quem não sabe, não posso mais gravar reacts em live do... pra artistas que têm direitos autorais e tal, por conta de, das novas diretrizes da Twitch, mas existe, pra quem não sabe, um sisteminha de pontos onde você pode fazer pedidos de react lá na live de duas formas, ok? Quando, se você por acaso puder se inscrever para ajudar o canal lá da Twitch de forma financeiramente, você ganha de presente um pedido de react e a garantia de que eu vou postar o vídeo aqui no canal. Mas também, se você não tiver como ajudar ou não quiser ajudar, obviamente, você consegue farmar pontos gratuitamente só de assistir a live. E se eu não me engano, com 25 horas você pode concorrer aos tickets, à vaga para poder fazer esse pedido de forma gratuita também, porque, obviamente, né, eu tenho que dar prioridade, eu tenho que dar algum tipo de benefício para as pessoas que são subs lá na Twitch para mim. Mas enfim, vamos lá, é o pedido dessa pessoa que deixou especificamente. Veja a versão em português. Vamos lá para a Codex Digas do Yangok em 1, 2, 3. Tô verificando, né, o volume tá de boa, tá tranquilo. Caraca! E letra profunda, hein, fio? Desculpa, chat. Desculpa, que tava acabando. Nossa, olha esse verso pesado. Mano, deixa eu até pausar logo aqui. Eu fico muito feliz de ver artistas que são criados
nessa indústria robotizada, pré-produzida, agora partindo para os seus projetos solos, tendo essa liberdade e tendo esse nível intelectual alto na composição das suas próprias músicas. Isso é algo de se aplaudir, sabe? Por mais que eu não seja tão fã do trabalho solo do Jungkook, né? Até porque vocês sabem, eu gravo poucos reacts para as coisas relacionadas a ele, por conta própria, a maioria são pedidos de vocês. Mas, mano, é um trabalho impecável. Tipo, por mais que eu também não tenha, que essa música não seja muito a minha vibe favorita, só de ver que a letra fala sobre temas tão polêmicos, que aborda esses temas polêmicos de uma forma tão inteligente e tão madura, me faz aumentar a admiração com relação ao artista, que no caso aqui é o Jungkook, né? Isso aqui não tem o que negar não, mano. Isso aqui tá realmente muito bom, tá bom? Mas espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vejo vocês amanhã e até lá. Tchau, tchau. Fui.